Vai, pessoal, só de boa? Aê! Finalmente, hein? Estamos de microfone! Estava sem microfone esses últimos dias aí, por isso que eu tava fazendo aquele videozinho de traseira. Gravando meio aqui de atrás da moto, sabe? Mas até que eu gostei, mano. Ah, achei muito louco, achei que ficou muito louco a gravação daquele ângulo. No track day eu vou fazer uma gravação daquele jeito ali, mano. O bagulho vai ficar da hora, hein? Ah, vou fazer uma gravação daquela ali. Agora tá tudo novo, moto nova, capacete novo, microfone novo. O que mais que é novo? Embreagem nova. O que mais? Bengala nova. Né? Ah, vamos pôr gasolina nova agora também. Então é isso aí, pessoal. Sempre procura estar usando equipamento de segurança aí, hein? Equipamento de segurança tá fundamental esses últimos dias aí, hein, velho? Vi um mano da XJ lá esses dias lá, caiu no Facebook lá, tô de olho no Facebook às vezes aí, viu? Vi um mano da XJ no Facebook lá, caiu, se ralou todinho. Meu primo esses dias aí caiu também de moto, deu uma ralada no braço, fez uma tatuagem no braço. E equipamento de segurança, pessoal, tem que usar, tem que usar. Tem que usar que o bagulho é foda, tio. Tem que usar que o bagulho é essencial. Pensou, mano? Você cai, se rala todinha. Pior coisa que tem, mano. Cê é louco. Principalmente luvinha, pessoal. Pô, luvinha aí, né? Que a mão é a primeira que vai no chão, velho. Pensa que é besteira. R$20 pra mim, por favor, meu querido. Comum, tá? Por favor. Valeu, meu querido. Obrigado, hein? Valeu, bom serviço.
Então, pessoal, mais uma diquinha que eu vou dar pra vocês aqui, ó. É que sempre que for sair do posto de gasolina, saia na moral, viu? Porque esse chão do posto de gasolina aqui é meio... que não dá pra confiar. Olha, 100% raça negra. Não dá pra confiar nesse chão do... do posto, mano. Uma vez eu tava saindo de um posto lá perto de casa lá. Saiu patinando, velho. Falei, nossa, cê é louco, tio. Nossa. Mais um pouco eu caio, mano. Então é isso aí, pessoal. Quando for, ó, o adesivo do cara no carro ali, Made in Favela. E quando vocês forem sair do carro, ou do carro, as ideias do posto aí, ó, saia na moralzinha, tá sem pressa. Que é perigoso se acelerar, a moto se distracionar a traseira. Ha! Na hora, filho, é chão. Vê se tá gravando. Tá gravando. Na hora é chão, velho. Então, vamos sair do posto na moralzinha aí. Outro equipamento de segurança aí, pessoal. Nossa, tá foda mesmo, hein? Ó, tava falando aí agora. Às vezes eu saio aí sem equipamento de segurança, mas eu não saio porque eu quis, né, mano? Eu saio porque eu precisei sair sem, né? Quer um exemplo? Às vezes eu saio sem um equipamento de segurança, mas eu saio sem ele porque, ó, às vezes ele tá lavando. Porque a gente não tem que andar com equipamento de segurança fedendo também, né? Olha o bagulho, olha, tio, mano. Nossa, você é louco, velho. A gente tem que andar com equipamento de segurança fedendo também, né, velho? Então, tem que, às vezes tem que dar uma lavadinha, né? Pessoal, você vai abraçar a mina lá, vamos supor, satisfeito. Acabou de tirar. Acabou de tirar. A blusa tá um mês sem lavar, mais de mês sem lavar, vai. Você acaba de tirar a blusa, aí o seu corpo fica aquele cheiro de suor fechado, sei lá, mano. Nossa senhora, a menina, na hora que você vai abraçar a menina chega até a desmaiar, filho. Ou ela não vai com sua cara logo de primeira, né? Fala assim, vixe, isso aí fede. Então, tem que... manter os bagulho bem lavadinho aí, né? Yeah. Pessoal aí que passou de final de ano aí, ó, meus parabéns. Vocês são merecedor, vocês são um batalhador, guerreiro. Meus parabéns mesmo. Pessoal que passou de ano aí sem nota vermelha, ou que passou com nota vermelha também, é nóis. E parabéns mais uma vez aí. Os moleques que a gente encontrou no evento lá, ó. É, obrigado pelo carinho de todos, né? Obrigado por eles terem comparecido lá. E no dia 21 estarei no evento de Piracicaba também. Dia 21 agora, domingo, 21 de dezembro. Eu, Rudini da Red. Meu Deus do céu, não gosto nem de ouvir esse nome agora. Tenho traumas de Zreds. Tenho traumas de carenadas. Porque eu levo um couro, malandro. Mas então, pessoal, vamos tá eu, senhor Rudini da Red, tiozão, Cleber Atala, Grulink. Quem mais? Uns amigos nossos lá, Elton. Quem mais? Ramon. Pessoal da Taliscapes. Nossa senhora. Vai tá da hora lá, mano. Só zoeira. Thiago Horneteira. Vai tá lá também. Aquele o Thiago Degan. Que tinha uma Hornet Black. Aquele um que anda só de carrão, Camaro. Moleque gente boa, mano. O Thiago foi com nós no iate lá. Gente boa, gosto dele pra caramba. E vai ser
ser foda, mano. Vai ser foda. E aí a gente vai estar lá junto com o Ricardo Fox, todo mundo lá. Durval Careca vai estar lá também. Vai estar todo mundo correndo lá. Todo mundo se divertindo. Aqui eu vou passar com o motor baixo aqui, ó. Né? Nossa, mano, pensei os caras para eu. Ixi. E a gente vai estar lá todo mundo reunido. Só. Vai ser só zoeira. Aproveitar, né, pessoal, que vai ser final de ano. Vai ser um dos últimos. Dos últimos final de semana do final de ano. Então aparece lá pra nós trocar aquela ideia. Vou levar umas camisetas pra vender também. Uns adesivos aí pro pessoal também. E é nóis, mano. É só aparecer lá que vai ser uma zoeira da hora. Certo? Dá uma mostrada pra vocês como ficou o disco de embreagem aqui agora. Ai, Fox, não espirra pedrinha em mim, rapaz. Aqui eu tenho que tomar cuidado, aqui tem um radar stations. Deixa eu ver onde é o radar stations. Acho que é ali na frente, mano. Mas eu acho que se eu passar batido nele, ele não me pega, rapaz. Nossa, mano. Deixa eu ver, acho que é aqui mesmo. Ah, ele não tá aqui hoje, ele faltou. O bagulho tá fião, mano. O bagulho tá canhão, velho. Yeah! Eu tenho um truque nas mangas pra pegar as carenadas. Pra pegar o senhor Rudine da Hornet. Eu tenho um truque na minha manga. É, vou seguir os conselhos do tiozão. Passou do meu lado, eu chuto. É, zoeira. Eu vou me dedicar nas curvas. Nossa senhora, vou chegar nas curvas, vou ralar tudo, até o tanque, até o motor. Nossa senhora. Na reta deixa com ele, ele faz serviço na reta. Na curva deixa comigo. Caralho, achei que não ia estar trânsito pra nós dar uma esticadinha. Mas está trânsito. Espero que o ângulo da GoPro esteja bom aí, né? Porque se o ângulo da GoPro não estiver bom, eu vou ter que refazer tudo de novo o suporte. E aí eu fiz um vídeo falando sobre como colocar o suporte de GoPro no capacete, né? E adivinha o que aconteceu? Ah, caralho, o vídeo corrompeu, mano. Nossa senhora, eu tô uma raiva disso. Mas é nóis. Logo menos eu vou fazer outro. É simples, fácil, prático. É só ter paciência. Eu gastei uns 3 microfones só pra fazer isso. O microfone que foi R$7, eu gastei R$21. Porque eu comprei 3 microfones. Meu Deus do céu. Haja microfone, filho. Eu coloquei um, o fio rebentou. Coloquei outro, o fio rebentou. Na hora que eu fui pro terceiro, eu cortei o fio. Falei, puta que pariu, mano. Nossa senhora, deixa quieto essa porra. Aí eu comprei um outro microfone e deu certo. Entendeu? É nóis, filho, é nóis. Nossa senhora, mano. O bagulho tá... Mano do céu, você é louco, velho. Eu tô começando a ficar com medo dessa moto. Sério. E aí, Fero Laudinho? É nóis. É nóis, Fero Laudinhos. Nossa.
senhora, bagulho. Mano, depois eu vou fazer um vídeo pra vocês mostrando como que a moto tá de primeira pra segunda, velho. Nossa, ela não tava tão ignorante assim, mano. Nossa. De primeira eu vou normal, pã! Na hora que eu engato a segunda, ela faz só, pã! Ela levanta, mano. Cê é louco, tio. O bagulho é monstro, tá monstro. Olha o cara dando a seta ali, ó. Eu acho que não, vocês não vão conseguir ver a seta pelo simples fato do carro estar amassado a traseira dele. Mas eu consigo ver a seta dele, pelo menos, entendeu? Tá muito forte, mano. Tá muito forte. Muito forte. Mas é isso aí. Dedicação total nas curvas. Tão foda, mano, que ele encontrou meu outro espelhinho igual que eu tinha, velho. Você acredita? E olha que eu rodei esse espelhinho aqui, né, querendo comprar ele, e eu não achava, mano, mas tiozão é foda e achou. Então é isso aí, pessoal. Obrigado. E a gente volta num próximo vídeo, beleza? Valeu pela audiência de todos vocês. Amo todos vocês. Valeu, fui!